Fala galera, tudo certo? Eu sou o Cross, estamos de volta com Inside aqui no canal. A gente tá caminhando já pra ir pro final, tá galera? Então, fiquem ligeiros aí que talvez esse seja o último episódio. Vamos tomar um cafezinho aqui. Cafezinho show. E bem, vamos lá. Tá, ele vai descer. Foi. Agora eu desço aqui. Não, ainda não. Pimba. Agora eu vou. Foi. Não. Oh, yeah. Conseguimos, vamos lá. Depois de tudo que a gente passou, né? Merecemos um pouco de paz. Vamos lá. Ih, rapaz. Ai, caramba. Sobe, Alfredo. Alfredinho. Calma, descansa. Que não é. Uou. Deu certo. Vamos lá. Tá. Sobe. Ai, quase, tá. É, mas não precisava disso, né? Na verdade. Nossa, só quem tá ali, velho. Ela tá travada na luz, olha lá. Ó. Na luz eles não conseguem. Bom, preciso entender o que tem que fazer, né? Ah. Tá, agora eu acho que agora eu entendi. Não.
Ué. Calma. Tá. Ah, não, não, tá. Deixa eu ver pra onde eu vou aqui. Beleza. Nada pra lá. Ah, que ótimo, velho. Eu não tenho lanterna agora. Nossa, vou ter que nadar com ela, mano. Meu amigo. Tá. Devo confessar que tô com um pouco de medo agora. Vamos lá. Vamos lá. Pega impulso. Não, vou morrer. Vou morrer, era ali mesmo. Agora eu mereci morrer, eu não vi que era ali, velho. Que é isso, hein, mano? Sereia? Será que diabo é isso, mano? Parece que o moleque tá sonhando, mano. Enquanto eu estiver nadando na luz aqui, ó, beleza. Só que quando eu saio da luz, aí, ó. Beleza. Vai embora, cão. Cão ruim, cão ruim. Beleza, agora aqui eu tenho que subir. Adeus, otária! E aí? Pulão mesmo? Então lá vamos nós. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Pula! Ui, nossa, velho. Cara, me pegou. Eu parei um pouquinho ali. Eu parei porque eu pensei que era pra subir naquela plataforma. Ai, caramba, vamos lá. Eu achei que era pra subir aí, ó. Agora vai. Rapaz, olha só que legal. Vai cair. Não. Entendi. Entendi, entendi. Acho que é melhor eu ficar mais pra cima. Ué. Mas que porra é que eu tô fazendo? Não era aqui.
Será que eu tinha que subir em cima? É, subir embaixo não dá. Mas será que eu tinha que ficar em cima dele? Já era, vou morrer. Acho que eu tinha que ficar em cima dele. Vamos lá, galera. Uma parada. Tem um botão ali, ó, escondidinho. Como eu vou pegar esse botão? Não faço ideia. Primeiro vamos descobrir o que faz aqui em cima. Não, aqui não é. Eu tenho que levar algum gancho ali, mano. Tá vendo? Ó, que tem um gancho ali, ó. Eu tenho que prender alguma coisa ali. Agora, o que será que é, velho? Bom, vou tentar isso aqui, ó. Ali eu fecho a porta. Mas e se eu for diretão? Ó. Ele vai parar ali, eu já... Pimba. Não é não. Ai, ai, será que tá pra trás, mano? Onde tá essa parada, velho? Tô deixando passar alguma coisa. Embaixo aqui não tem nada. Ah, não, peraí. Será que ela segue? Não, não segue não. Maluco, mas que bagulho, hein? Vamos lá. Embaixo não tem nada. Ele vai acender de novo. Será, mano, que é isso? Não, tem que ter alguma coisa, velho.
Caraca, mano, tô perdidaço, hein, galera. O que será que eu tenho que ligar? Tem alguma luz aqui, alguma coisa, velho? Não é possível, mano. Não dá, ela já tá muito em cima, tá ligado? Que parada, mano. Como eu vou trancar essa fila da mãe, velho? Como que eu vou trancar você? Ela fica ali. Traindo ela. Tá. Agora ela ficou mais distante. Ah, agora sim. Beleza. Agora ela ficou distante e eu... Pimba. Ai. Passei. Caraca, moleque. Que loucura, hein, mano. É engraçado, é que nem o limbo, né? Se eu fizer o limbo agora, provavelmente zero ele em uma hora. Esse também, tipo... O bagulho é descobrir mesmo o que tem que fazer, tá ligado? Vamos lá... Foi! Passamos. Uma câmera aqui. Mano, esse bicho aí dá medo, velho. Ué, vamos lá. Só que eu tenho que retornar pra cá? Nossa, voltou tudo. Tem uma luz ali que acende. Isso aí deve ser uma luz, ó. Eu tenho que apertar algum botão ali. Vamos ver. É assim mesmo, galera. Vamos lá. Vamos descobrindo. Cara, que joguinho gostoso, hein? Puta merda. Deve de ter alguma luz aqui, ó. Algum botão. Que eu não sei onde tá, mas deve ter. Vamos lá. Quem já sacou aí o que tem que fazer? Não, agora já era. Nem adianta mais.
Vem, vem, filho, vai, vem. Vamos lá. 2, 3 e pimba. É porque eu não vejo nem pra onde eu tenho que ir, tá ligado? Essa que é foda. Porque a luz ali não está ligada, mano. Não pode, não é por aqui. É lá mesmo. Vamos lá, galera. Tá, provavelmente a gente tá chegando no finalzinho. A gente vai ter que encontrar... Deixa eu passar reto aqui. Tem alguma coisa aqui? Não tem. Rapaz, eu vou fazer o seguinte, ó. Fica aí agora. Ah, não vai dar. Eu vou ter que fechar esse portão. Eu vou ter que abrir ele e fechar ele rapidão. Eu acho que é só isso que tem pra fazer, mano. Porque de todos os jeitos que eu tentei aqui, não deu. Tem que ser mais rápido do que isso. Meu amigo, vamos lá. Vamos lá. Ainda não. Estranho, estranho. Se foi isso, é um bagulho muito troll, mano. Mas vamos lá. Se foi isso, eu vou deixar aí sem corte pra vocês verem o tanto de vezes que eu me lasquei. Não, não pode ser isso, velho. Pode ser isso sim. Acho que já sei. Eu acho que é isso, só que eu tenho que retornar aqui pro... Pra cima aqui. Vamos ver. Pode ser isso sim, rapaz. Ó. Vamos descer. Tá. Agora eu trago ela lá pro outro lado. Beleza. Ah! Fica aí, otária. É, galera, o bagulho é doido. Vamos lá.
Caralho, que susto, mano. Me larga! Me larga! Sai! Sai! E aí, mano? Funciona? Eu vou ficar apertando? Que, mano? What the fuck? Eu não morro mais debaixo d'água. Vocês viram isso? Ela me levou lá pra baixo pra luz, mano. O que que tá acontecendo aqui, bicho? É justo, né? Caramba, bicho. Como é que eu vou passar isso aí agora? Vamos continuar descendo, ver se tem alguma coisa. Deve ser ali mesmo, mas... Ai, meu amigo... Um submarino? O que que é isso? Não. Bom, deve ser, mas, né?
funciona. Cara, olha a imensidão do fundo do mar, velho. É assustador, né, mano? E aí? São duas? Ué, acho que eu ativei, né? Tinha alguma coisa pra ativar aí, eu ativei. O que que eu ativei com essa alavanca? Os peixes não conseguem entrar comigo. Tá, vamos lá. Eu tenho algum lugar que eu possa segurar? Ah, tá. Do outro lado ali tem a... Ah, entendi, entendi o que eu tenho que fazer. Eu simplesmente posso respirar embaixo d'água agora. Nossa, velho. Ainda bem que eu segurei no primeiro, bicho. Mentira que ainda tem esse. Como é que eu vou segurar ali, mano? Não tenho o que segurar ali, bicho. Porra, aí trollou, hein? Nossa, mano, trollou demais agora. Vamos lá. Bora. Se eu tenho que... Ou eu tenho que subir? Ah, rapaz. Tem que subir. Maluco, mas que doideira é essa, velho? Justo. Esperava por isso? Não esperava por isso. Vamos lá. Tomei. Tá. E outra, nem dá pra terminar de subir ali. Eu tenho que rodar o bagulho mesmo. Tem que parar ali no meio, girar um pouco e voltar. Vamos lá. Opa. Vai lá, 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 vai lá. Ah, mano, eu não vi, eu esqueci onde tava essa porra, velho. Caraca, mano. Não. Vai. Vamos lá. Ai, tudo de novo, hein?
horas. 3h30. 3h30 é o que dá pra fazer. Aí, já quase esquecendo, o bagulho tá aqui do lado. Vamos lá. Uma, duas. Ih, vai só dar três mesmo. Ai, que o bagulho vai mexendo, mano. Por isso que eu me confundi, velho. Esperar ele voltar. Precisa pôr mais, velho. Vamos lá. Precisa de mais um pouquinho ainda. Foi. Beleza. Mano, que doideira, hein, galera? Que doideira. Vou ter que acertar o buraquinho ali, ó. Tá, voltei pra água. Legal, agora eu posso respirar com debaixo da água, velho. Os peixes aqui, ó, vão me acompanhando, tá? Tem nada aqui. Tem nada aqui. Não, acho que é lá em cima mesmo. Só precisava cair aqui pra não tomar dano, né? Ah. Vamos lá. Nossa, parece que a água tá ao contrário ali, vocês viram? Enfim. Galera, vamos finalizar por aqui mais um episódio. Achei que esse seria o último, mas não é não. Tamo junto, muito obrigado por todo mundo que tá assistindo a série aí. Muito obrigado por todo mundo que tá acompanhando. Vamos ver como vai terminar isso aqui. Valeu!